fiquei surpreendido em encontrar o pessoal de Ribeirão, todo o público muito entusiasmado para falar sobre fotografia, para conversar sobre foto autoral, sobre referência fotográfica, sobre os equipamentos que a gente usa para fazer isso. Eu acho que a gente conseguiu colocar na cabeça do pessoal que veio aqui acompanhar uma sementinha que vai florescer e vai mudar um pouco a abordagem na fotografia.